Olá! Hoje nós vamos aprender o nome e o som das letras. Esta é a letra A e o som dela é A, e o outro som da letra A é AN. A, AN. Muito bem. Esta é a letra B e o som da letra B é Esta é a letra C e o som da letra C é O outro som da letra C é S. Esta é a letra D e o som da letra D é Esta é a letra E e o som da letra E é E. O outro som da letra E é E. É. Esta é a letra F e o som da letra F é Esta é a letra G e o som da letra G é G. Sente o som aqui na garganta, ó. O outro som da letra G é J. J. Este é o H. A letra H não tem som. O som dela é da próxima letrinha ao lado dela, que geralmente é uma vogal. Esta é a letra I. O som da letra I é I. Esta é a letra J. E o som da letra J é J. Esta é a letra K. E o som da letra K é K. Esta é a letra L. E o som da letra L é L. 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 Esta é a letra M e o som da letra M é M. Esta é a letra N e o som da letra N é N. Esta é a letra O e o som da letra O é O. E o outro som da letra O é O. Esta é a letra P e o som da letra P é P. Esta é a letra Q e o som da letra Q é K. Esta é a letra R e o som da letra R é R. E o outro som da letra R é R. Esta é a letra S e o som da letra S é S. Esta é a letra T e o som da letra T é T. Esta é a letra U e o som da letra U é U. Esta é a letra V e o som da letra V é V. Esta é a letra X e o som da letra X é X. Esta é a letra Y e o som da letra Y é o som da letra I. I. Esta é a letra W e o som da letra W é o mesmo da letra V. E às vezes ela tem som de U. U. Esta é a letra Z. O som da letra Z é Z.